E eu tô procurando o Charlie, gritando, Charlie, Charlie, olha onde essa criatura se enfiou. Dentro do sofá, Charlie, o que você tá fazendo aí? Charlie, vem aqui, vem aqui. Ó, até o olho tá regalado. Se enfiou aí, né? Mas é um cachorro safado, viu? Sem vergonha. Quem mandou você entrar lá? Quem? Hein? Sem vergonha você é.